diz lá, com botas não se retificam. Opa. Diz lá. Ó Mauro, tudo. Está bem, mas estou concentrado e vocês têm... Ai. Descarregado, já se o óleo. O aramezinho. Podes ligar. Isso é que interessa, que eu vou começar a pôr isto tudo aqui. Em coisa, começar a limpar esta face toda. Uhum. Estás a ver? Tudo limpinho. Tudo limpinho. Aqui em cima também. Pronto. Só aqui nas bordas. Hã? Só aqui nas bordas, que é onde vai sentar a tampa das válvulas. Isto está limpo. Eu tirei aqui. Olha aqui. Aqui, aqui esta cola. Sim, sim, sim. Isto aqui sai bem. Aqui onde vai assentar aquelas pecinhas. Depois, Isto está limpo. Isto aqui é limpo. Isto aqui é limpo. Isto está limpo. Isto aqui é tipo umas chumaceirasitas. E depois assentar de camas e estes. Estes... Aqui é para depois meter já um lá. O volante tem embreagem, não é? A embreagem é alguma coisa. É? Então a gente vai pôr gordura aí dentro. Pois, não convém pôr gordura, não. Deixa eu passar. Vai saltar daqui. Tinha aqui tanto que fazer. Para ali. O que é que vem aqui? Pois é, isto tem que alguém agora. Estudar isto. O que é que vem aqui?
E acho que o Paulo anda já ali à cabeçada a comer ferros. Eu em dois, comeu um tonto. Não comeu-se um tonto, é? Não fosse lambão. Mauro, deixa cá. Deixa cá. Não, até eu fico maluco. Acaba a meter o globo ao contrário de tudo. Estou a ter uma posição. Não queres pôr ali na corrente? Para quê? Olha lá para isto! Os três cilindros cheios de compressão! Pronto! Dê uma volta! Bateu certo? Vê lá nas árvores de Campos. Ah, sim, sim, pois. Vê lá, se bate certo. Só assim para os curiosos. Esta entrou? Ah, entrou à primeira. Só assim para os curiosos. Para os curiosos verem. Ó. Oh. Espera. Mira aqui, mira. Só para os curiosos verem. Está a ponto. Não estava este motor com as minhas mãos, não estava a ponto. Pronto. O resto faz a mulher de dias amanhã. Está a gravar essa merda. Pronto. Praticamente está o motor feito. Praticamente está o motor feito. Isto é coisas que quando se está a arrumar a gente não vê, mas estava descondado. Havia aqui uma diferença de um atraso neste motor. Pronto. Tirar-se, já se pode tirar o cárter outra vez. Meter-se a bomba, já pode. Meter-se a corrente da bomba de óleo. Tem-se arranjar os parafusos disto. Meter os parafusos nisso. Arranjar, cortar outro parafuso destes. E está a andar. E está pronto a fechar o motor? Claro. É. O outro carrete está aqui. We'll be right back.
Pois. Claro, vai. Tem que ir. Tem que ser, é. Pois. Este carro assim, 180 euros. É tão pequenino. É. Sabes, tu tens sash solo, é sempre um bocadinho mais caro, né? Mas é igual ao da origem. É tudo igual à origem. Afinação já faço eu, pronto, vá. Pois, tem que ser eu a fazer, não é? Trabalho. Tá. Olha lá. Lembras-te dele todo desmanchado? Aos bocados. Aos bocados. Já parece sobre todo um carro esta porcaria, pá. Cintas montados, bobins, caixa da bateria, o que é que falta? Montar a frente de fibra, ter mais uns tubos, mais uma fiarada, meter óleozinho e vou só meter água, ver se há fugas ou alguma coisa, vou testar com água destilada, ver se está tudo ok, que vou pôr isto a andar. Fazer o First Start Engine. Ora, como nem tudo pode ser perfeito, nós estamos a começar bem. Primeira fuga detectada. Ali no... foca! Aí está ela. Ali no tubo à bomba de embreagem, do lado da caixa. Fuga de óleo outra vez. É, tu ficou mal encaixado. Sujo de óleo e eu detesto sujar o chão da garagem. Bem, vamos lá limpar isto.
já está mais silencioso, não é? Porque a solda tapada já está mais silencioso. Tu não ouves o motor? Tu ouvias não? O motor com o outro gajo a trabalhar? Agora está certinho o gajo. E cheira a gasolina, já não cheira aquele fumo. Claro que tem cheira a gasolina. Quando faz injeção tem que mandar mais a falar do fundo negro. Vai lá ali ao carro, tem a ver o fundo ali. Vai lá ali ao carro. Ah, olha lá para o mano. Já aparece um carro. Já tem para-choque sim, já tem faróis. Aliás, mais importante, já tem motor montado. Está ele, prontinho para sair à rua. Fui fazer o teste de estrada para ver se está tudo ok. Já esteve aqui a trabalhar mais de uma hora à vontade. Mais de uma hora. Não fez fumo branco. Motorzinho sempre estável, sempre certinho. Agora vamos ver como é que ele se comporta. Aqui está. Anda com a aguinha destilada. Para ver se não há fugas. Em princípio está tudo ok, pelo que já vi. Já tem aqui a tampinha do motor. Isto faz tampa de motor e caixa de filtro de ar. Está aqui um carrinho que parece que está composto. Também já eliminei a fuga que tinha de óleo de travões na bomba de embreagem, do lado da caixa. Faltava lá um O-ring, não sei para onde é que ele foi, desapareceu, fugiu. Filtros de GPL. Então temos que ir à estrada, ver como é que ele está. Oh, não, vai devagar, Zé! Que isto ainda não fez a rodagem. Ao menos se começar a cagar fumo, já dei um bocadinho nele, foda-se! Eu estou a rir. É, caga fumo para aí, mas... Quer para desbaixar outra vez? Para desbaixar outra vez? Não, bolas, então. Ah, temos que, ao menos treinamos esta merda. Foi o curso intensivo. Então, temos que treinar disto. Nem pode parar, é sempre andar. Ah, pois, olha, porque a bateria está fraca, não podes parar, não. E a gasolina também está fraca. Opa! Vem, corremos. Tem que chamar o reboque. Está-te inseguro. Aí, ó, pozinho, tão fofo. Fecha isso, pá. Já vai para aí a 40 horas. Ei, lá, já dá 40 isto. Ei, o vidro aqui, pá. Então, olha lá o carro, tempo que o carro esteve parado na rua. A apanhar pó. Olha. E em terceira, pá, então. Isto é uma força descomunal, isto. Aí, ó, pó dentro do carro. É para partir, vamos embora acelerar esta merda. Vai já! Olha, eu nem sei se isto tem ar nos pneus nem nada. Não tem, na vista dele não tem, ele começou. Olha lá as ovelhas. Está com as ovelhinhas. Ovelhinhas, o pó. Ei, mas o que é que está a arder aqui dentro? As ovelhas. Ou foi do pó? É do pó. Acho eu. Olha que a gente aqui tem espécie nem ar nos pneus. Isso tem que aqui ninguém mexe a gente, pá. Se a gente não bater em ninguém mexe com a gente. Pelo menos já dei uma volta aqui. Se chegar a casa já está bom. Já está bom, já estás contente.